Fique por dentro agora do que está mitando na internet. As manias das redes sociais e os Trend Topics. Web Repórter. Conectado via rede digital. O Rádio é Notícia, com Arquimedes de Castro. Olá, tudo bem? Eu sou Arquimedes de Castro e estou de volta hoje aqui no podcast Jornal de Campina Grande, trazendo para vocês as principais notícias do dia. E hoje falar um pouco sobre a pandemia. Cientista prevê que morrerão 5 mil pessoas por dia no Brasil e o acumulado pode chegar a 500 mil mortos até julho. Para conter o colapso no sistema de saúde público e privado e evitar um apagão funerário, o pesquisador Miguel Nicoleles recomenda um lockdown nacional. Uma proposta extremamente polêmica. Mas eu vou detalhar ela aqui para você saber o que se passa na cabeça desse neurocientista Miguel Nicoleles. Estamos a poucas semanas de um ponto de não retorno na crise de Covid-19. Essa é a principal tese defendida pelo Miguel. Uma coluna que estreou ontem no jornal El País, o jornal espanhol El País, a coluna do neurocientista estreia em áudio com um episódio onde ele fala sobre o que estamos passando no Brasil. No Diário do Front, o Miguel Nicoleles narra os desafios do país no auge da pandemia, com um novo recorde de mortes. Ouça para saber o que vem pela frente. Ele diz o seguinte, falando sobre a maior crise sanitária que o Brasil já enfrentou até agora. Ele diz que nós estamos prestes a chegar a um ponto de não retorno. Estamos, nas palavras dele, a poucas semanas de um ponto de não retorno na crise do coronavírus no Brasil. Ele projeta marcas de mais de 4 mil até 5 mil mortes diárias em breve, e um total de 500 mil vítimas em julho. O Brasil bateu um novo recorde, chegando ontem, dia 31, a 3.869 mortes em 24 horas. Isso equivale a dizer que a cada hora morreram 164 pessoas de Covid no Brasil. O professor e neurocientista Miguel Nicoleles não é um Zé Mané, não é qualquer um, não é um imbecil, não é um sujeito de pensamento espontâneo que levantou a mão e disse, ah, deixa eu dar minha opinião. Não, ele é catedrático da Universidade Duke, nos Estados Unidos, em neurociência. Está especialmente preocupado com a possibilidade de um colapso funerário no país, caso o chamado a um lockdown nacional com bloqueios de circulação não essencial em aeroportos e estradas não seja atendido. Eu tenho um trecho do áudio do podcast do Miguel Nicoleles e vou trazer para você agora. Ouça o que ele tem a dizer. Depois do dia mais letal, da semana mais mortífera, do mês que mais matou brasileiros e brasileiras na história do nosso país, o Brasil se encontra numa bifurcação histórica. Nesse momento, todo o país vive uma pandemia em crescimento exponencial, fora de controle, em meio a um colapso hospitalar jamais visto na nossa história.
todas as regiões brasileiras se encontram virtualmente com uma a quatro semanas de estoques de oxigênio e medicamentos para UTI, para intubação de pacientes, com listas de espera que em todas as regiões alcançam milhares de pessoas, listas de espera por um leito de UTI. Provavelmente nós já devemos ter atingido de 6 a 8 mil pessoas em lista de espera por todo o Brasil, tentando ser admitidos no leito de UTI que não existe mais. Em paralelo a esse trágico cenário de uma pandemia fora de controle, de uma pandemia que colocou todo o sistema de saúde brasileiro de joelhos, e perante uma perspectiva futura, se nada for feito, de um aumento dos atuais 3.500, em média, que vamos ter a partir da semana que vem, óbitos por dia, podendo atingir 4, 5 mil óbitos por dia nas próximas semanas, e 500 mil mortos por volta de julho, diante desse cenário, o futuro que nos espera pode ser ainda mais dantesco, uma vez que não existe, por parte do governo federal, nenhum tipo de iniciativa crível de combate real à pandemia. E nesse momento, eu posso dizer a vocês que já existem sinais em várias regiões do país, em várias cidades, tanto de pequeno como grande porte, de que um colapso funerário se aproxima a passos largos do Brasil. Em entrevista semana passada ao Globo, o presidente da Associação Brasileira de Empresas Funerárias declarou que existe em estoque no país por volta de 100 mil urnas funerárias, quando na realidade seriam necessárias 400 mil urnas para dar conta não só dos óbitos acima de 3 mil por dia de Covid, mas das outras pessoas que infelizmente falecem no país em decorrência de outras patologias. Com esse cenário, se nós levássemos em conta apenas o número de óbitos recorde da última sexta-feira e do último sábado, eu gravo aqui para vocês esse podcast no dia 28 de março, um domingo, mas nos últimos dois dias nós tivemos os dois dias mais letais, ou as 48 horas mais letais da pandemia desde o seu início. Em decorrência de uma mudança estapafúrdia de critério de relato de óbitos na quarta-feira, que foi revertido em algumas horas, mas causou um rebuliço tremendo na análise e na reportagem, né, dos dados de óbitos diários, nós tivemos na sexta e no sábado dois recordes de óbitos que, se tivessem sido reportados num dia só, nos teriam levado a mais de 5 mil óbitos em um dia. Enquanto isso, no meio da semana, nós tivemos a consolidação da troca do ministro da Saúde, que basicamente, na sua primeira declaração, se manifestou contra a única ação clara, específica e que funcionou no mundo inteiro, o lockdown rígido, demonstrando com essas palavras que a troca feita de ministério no Ministério da Saúde é basicamente uma troca de 6 por meia dúzia. A perspectiva e a expectativa de que algo real seja feito pelo governo federal também foi levada ao nível de piada internacional quando o inominável presidente da República criou uma comissão teoricamente de combate à pandemia, sem incluir nela nenhum cientista e nenhum representante da sociedade civil, e muito menos o fórum completo de governadores e associações de prefeitos, que seriam fundamentais para que essa comissão realmente tivesse algum tipo de chance de funcionar. Pois bem, nesse cenário, o prefeito de São Paulo decidiu, não se sabe a conselho de quem e a mando de que ideia genial ou de que gênio da lâmpada, criar
ou adiantar os feriados futuros da cidade para nessa semana, a partir de sexta-feira, dia 26 de março, estabelecer um feriado de 10 dias, que ficou chamado, como já ganhou alcunha, de feriadão. Bom, o que o feriadão fez de bom para a pandemia é absolutamente nada, muito pelo contrário. O prefeito de São Paulo exportou milhões de paulistanos para o interior e para a Baixada Santista, porque não houve nenhum tipo de mensagem, nenhum tipo de ação paralela ao decretar esse feriado ou feriadão que garantisse que as pessoas ficassem em casa e reduzissem o fluxo pelas estradas, pelas ferrovias, pela malha aeroviária, que era exatamente o intento, que deveria ter sido o intento de uma medida desse porte. Você ouviu aí o pesquisador Miguel Nicoleles. Ele está falando sobre a opinião dele de como deve ser enfrentada essa pandemia. E aí, opinião, cada um tem a sua. É possível que você não concorde com o professor Nicoleles. E aí você vai dizer, mas quem é esse cara? Por que que ele tem uma opinião melhor que a minha? Eu estou aqui para lhe esclarecer. O Miguel Nicoleles é Miguel Ângelo Laporta Nicoleles. Ele é médico, é cientista, um cientista brasileiro considerado um dos 20 maiores cientistas em sua área no começo da década passada pela revista de divulgação científica Scientific American. Foi considerado pela revista Época um dos 100 brasileiros mais influentes do ano de 2009. Nicoleles foi o primeiro cientista a receber, no mesmo ano, 2 prêmios do Instituto Nacional de Saúde estadunidense e o primeiro brasileiro a ter um artigo publicado na capa da revista Science. Ele lidera um grupo de pesquisadores da área de neurociência na Universidade de Duke, em Durham, nos Estados Unidos, no campo de fisiologia de órgãos e sistemas. É um cientista, cientista mesmo, cientista com um currículo, cientista pesquisador, que pesquisa todo dia, que vive fazendo isso. Você acabou de ouvi-lo. Ele diz que é preciso fazer um lockdown nacional. E aí eu pergunto, qual é a opinião que você está ouvindo? Quem é que está lhe dando outra opinião? Dizendo que é possível que a sociedade brasileira saia dessa pandemia sem que haja confinamento. Não tem outra saída. E repare, essa saída apresentada pelo Miguel Nicoleles, ela é uma saída temporária. Em breve, segundo ele mesmo, nada mais poderá ser feito. Nenhum confinamento vai impedir a tragédia que nos aguarda. E quando ele diz isso, ele diz algo que poucos têm coragem de dizer. É que chega um ponto na pandemia em que não importa mais a opinião de ninguém, porque a doença começa a matar com uma velocidade tão grande que os sistemas funerários não conseguem dar conta. Então as pessoas morrem dentro de casa e não tem onde colocar o corpo, porque não tem quem venha buscar. E as pessoas colocam os corpos nas ruas, porque ninguém aguenta um corpo dentro de casa muito tempo. Recentemente eu li que em São Paulo uma moça ficou esperando buscarem o corpo da avó dela, que morreu dentro de casa de Covid, das 5 da manhã até as 2 da tarde. E só às 2 da tarde apareceu alguém para pegar. Nós estamos nos encaminhando para um colapso do ponto de vista desumano, de que a opinião vai deixar de ser importante. O que o Miguel Nicoleles está fazendo é dando um alerta. Mas se você pegar esse alerta dele
e colocar dentro do contexto político nacional, fica claro que não tem clima para fazer isso. O presidente da República disse que não faz de jeito nenhum. O presidente do Congresso Nacional, o senador Pacheco, está lá cumprindo seu dever democrático. O presidente da Câmara, Lira, deputado Lira, está lá cumprindo seu dever democrático. O presidente do Supremo Tribunal Federal está lá, ministro Fux, cumprindo seu dever democrático. E o presidente disse que não faz de jeito nenhum lockdown nacional. Está pagando para ver quais as consequências que estão por vir. O presidente Jair Messias Bolsonaro está perdendo uma oportunidade de ouro de se tornar um grande líder político. Ele resolveu brigar com o vírus. E ele não vai vencer essa disputa. O Donald Trump, que era mais líder político do que o Jair, né? O próprio Jair era fã de carteirinha, fã mesmo, né? Aquele fã que diz I love you, como ele disse, I love you, Trump. Ele era fã. E o Trump se deu mal por quê? Por causa da pandemia. Bateu com a cara na parede e foi substituído. E é possível que, mesmo com o apoio político que tem hoje, o presidente não consiga se manter diante dessa circunstância de crise sanitária. Será muito difícil. Bastava uma decisão política rápida do presidente de juntar uns cientistas aí como esse Nicoleles e outros e botar os caras para trabalhar direitinho, que o jogo virava rápido. É tudo uma questão de acordo nacional. E se isso não for feito, não vai ser feito, então é possível já prever o que nos aguarda em breve. Se você não quer participar, não quiser contribuir com essa estatística de mortes, eu recomendo que tome todos os cuidados que puder tomar. Com esse vírus, não se brinca. Vamos às manchetes das principais notícias de hoje. Começando com os destaques de capa de hoje do jornal Folha de São Paulo. O jornal destaca em sua principal manchete de capa: na pandemia, o governo reduz farmácia popular que trata comorbidades da Covid. O governo deixa 58 mil pessoas sem medicamento para doenças autoimunes. Câmara reajusta em mais de 170% valor de reembolso de gasto dos deputados. Isso eles não esquecem, né, de fazer. Hospitais das Forças Armadas receberam 3 bilhões na pandemia, mas não atenderam cidadãos comuns. Governo adia consulta à lista de beneficiados com o auxílio emergencial. Erro na fábrica causa perda de até 15 milhões de doses de vacinas da Johnson. Ingredientes da AstraZeneca foram misturados a imunizante da Janssen, é o que relata o The New York Times. Não haverá aula presencial na semana que vem, decide Prefeitura de São Paulo. Brasil acelera a vacinação para a Covid após liberação da segunda dose, mas 7 estados patinam. Preço da cesta de Páscoa sobe 30% em um ano. Troca de ministros é normal, diz Lira, após mudança na defesa. O presidente da Câmara diz ser prerrogativa do Bolsonaro fazer alterações na equipe. Fazer alterações na equipe é prerrogativa do presidente da República. Mas se meter numa confusão
como essa que o Bolsonaro se meteu com as Forças Armadas, não foi uma boa jogada, né? É óbvio que as Forças Armadas enquadraram o presidente da República. No fim das contas, ele teve que nomear como comandante do Exército o general Paulo Sérgio. O general Paulo Sérgio foi o que deu aquela entrevista para o Correio Brasiliense, dizendo que no Exército não tinha essa conversa de não seguir os protocolos da Organização Mundial de Saúde, que tomou todas as providências e seguiu todos os protocolos, e como resultado, apenas 0,17% dos membros das Forças Armadas foram atingidos pela Covid e faleceram, enquanto a taxa de letalidade no Brasil é de 2,5%. O Paulo Sérgio foi, por assim dizer, imposto ao presidente como uma solução para a demissão coletiva dos membros, dos comandantes do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, em protesto à demissão sumária do ministro da Defesa. Repare que esse pessoal sempre apoiou Bolsonaro sem contestar nada. E agora chegou na pandemia, dividiram a coisa, disse: espera aí, nós lhe acompanhamos até aqui. Essa questão da pandemia precisa ser revista, né? Isso parece estar ficando bastante claro, mas ainda a ver. O que esses comandantes aí das forças vão fazer, como eles vão se comportar, porque se eles estão substituindo aqueles que se recusaram a fazer campanha política, fazer campanha eleitoral para a reeleição do presidente, a pergunta é: esses que estão substituindo irão fazer campanha eleitoral para Jair 2022? Interrogação. Agora vamos às manchetes dos principais portais de notícias da Paraíba. Temos os destaques de hoje, começando com o portal Mais PB, portal da cidade de João Pessoa, que destaca hoje, dia 1 de abril de 2021, suas principais manchetes de capa. O João Pessoa está seguindo, como toda a Paraíba, nesse feriadão imposto pelo governo do estado para tentar conter o número de casos, de mortes de Covid no estado. E vale dizer que durante esse feriadão nós estamos com recorde de mortes, né? Ontem foram 74 mortos na Paraíba de Covid-19. É um recorde de toda a pandemia. Mas destaque de capa no Mais PB: questionada pelo Ministério Público, Câmara adia licitação de plano de telefonia e iPhones. É que a Câmara de João Pessoa divulgou aí uma licitação para comprar iPhones novos para os vereadores, o que acabou gerando muita polêmica nesse momento crítico da pandemia. Não é crítico apenas por causa da doença, é crítico também por causa da pobreza, da miséria que está sendo imposta a muitos brasileiros. Não é o lockdown, não é o confinamento, não é o isolamento que provoca a pobreza, a miséria e a estagnação da economia. O que provoca a paralisação da economia é o vírus. Esse é o poder de um vírus que coletivamente atinge uma comunidade. A comunidade perde sua força matriz de desenvolvimento econômico. Paraíba recebe 180 mil doses da vacina contra a Covid. Rádios se unem para tocar Porque Ele Vive hoje às 18h30 em toda Paraíba. São mais de 70 emissoras. Opinião: prefeitos na lista da morte e o novo recado que vem de Pitimbu. É no blog do Heron Cid.
O Heron destaca aqui a morte do prefeito de Pitimbu. Câmara Municipal de João Pessoa lança nova campanha para conscientizar sobre casos de Covid-19. Esses destaques de capa do Mais PB. Vamos às manchetes agora do Jornal da Paraíba. O Jornal da Paraíba destaca em sua principal manchete de capa. Nesse dia 1º de abril, 1º de abril que é conhecido como o dia da mentira, né? E o Jornal da Paraíba traz aqui o seu destaque de capa de hoje. Tivemos um probleminha com o site do Jornal da Paraíba, que está temporariamente fora do ar, mas eu acredito que ele deve voltar aqui, voltou. O site destaca em sua principal manchete de capa: Paraíba recebe mais de 180 mil doses de vacina contra a Covid nesta quinta-feira, hoje, portanto. E ainda destaca em manchete o pay-per-view para assistir ao Campeonato Paraibano de 2021. Foi lançado aí um pay-per-view para quem quer ver o Campeonato Paraibano. Torcedores já podem se cadastrar e adquirir seus pacotes favoritos. O campeonato começa dia 14 de abril. Os jogos se mantêm durante a pandemia de uma maneira inexplicável, expondo os jogadores, toda a comissão técnica. É uma contaminação coletiva. Prefeitura de João Pessoa reabre prazo de inscrições para concursos da saúde e área administrativa. É o destaque do portal Correio. O FCG divulga mudanças no calendário do período 2020. Centro de Zoonoses de Campina Grande promove campanha para adoção de animais. Cabedelo divulga cronograma de vacinação para pessoas com mais de 60. Paraíba convoca mais 145 médicos para atuação contra a Covid-19. Prefeitura de Bahia instala barreira sanitária no aeroporto Castro Pinto. Finalmente. Mas tinha que ter feito isso há tanto tempo. Não é possível deixar os aeroportos abertos no Brasil, as estradas abertas e a contaminação continuar do jeito que está. É algo anticientífico. É incrível como a política ignora completamente o conhecimento científico. Porque o lockdown é tão necessário e é necessário justamente para que a economia volte mais forte. Infelizmente, me parece aí uma disputa ideológica, né? Então, quando se instala uma disputa ideológica, não existe mais argumentos, né? Todos os dois lados buscam argumentos para manter as suas ideias a qualquer custo. Não importa qual a figura de linguagem, qual o método de argumentação que vai ser utilizado. O importante é ganhar o debate, mesmo sem ter razão. E em política isso vale muito na conquista do poder, como resultado desse debate antiético que é feito do ponto de vista político, onde o que se diz não precisa necessariamente estar em consonância com a verdade dos fatos, nem muito menos estar coerente com a ciência. As opiniões são ditas, as coisas são ditas e desditas ao prazer dos ventos e com o único objetivo de conseguir o aplauso popular. Conseguir da plateia, da audiência, o aplauso. E aí, transportando isso para o mundo das redes sociais, para agradar os seguidores. O presidente da República é um influencer. Ele é um influencer político. E para agradar seus seguidores, para não perder seguidores,
aparentemente ele é capaz de fazer qualquer coisa. Procurador-Geral da República pede ao Supremo Tribunal Federal liberação de cultos religiosos no Brasil. Para Augusto Aras, igrejas podem ter presença de público desde que sejam observados os protocolos de segurança contra o novo coronavírus. Essa é a opinião do procurador, não dos cientistas. Vamos aguardar para saber de que lado ficará o Supremo Tribunal Federal, que vai julgar esse pedido do PGR. Está aí, no caso, advogando em causa própria. Câmara de João Pessoa suspende licitação para plano de telefonia e compra de iPhones após ação do Ministério Público e TCE. O Walter Santos analisa alento do auxílio de R$600 para a cultura em João Pessoa. Cícero aponta irregularidades em empresas de lixo que tiveram contratos suspensos em João Pessoa. Caso continua na justiça. Homem surta, agride esposa e é detido em apartamento em João Pessoa. João Modesto Filho é eleito novo presidente do Conselho Regional de Medicina da Paraíba. Apagões em praças e vias públicas têm sido causados por roubo de cabos elétricos. Está acontecendo em várias cidades, aqui em Campina Grande também, e também em João Pessoa. O WSCOM também destaca o assunto do primeiro assunto que tocamos no programa de hoje. Miguel Nicoleles, estamos há poucas semanas de um ponto de não retorno na pandemia no Brasil. O alerta do cientista também destacado aqui no WSCOM. No G1, Paraíba. Paraíba vai receber mais de 180.700 doses da vacina contra a Covid. Prefeitura de Campina Grande lança auxílio emergencial de R$400 para famílias na pandemia. Uma ação importante do prefeito de Campina Grande, Bruno Cunha Lima, que desde a campanha sempre disse que era um homem dedicado à justiça social. E nesse momento em que muitos campinenses estão passando dificuldades, estão, por assim dizer, com muita dificuldade até de conseguir comprar comida para o dia, a ação da prefeitura é essencial para fortalecer a rede de proteção social da cidade. E esse auxílio municipal vai servir para ajudar muitas famílias nesse momento difícil, porque passa o Brasil no ápice da pandemia do novo coronavírus. Brasil hoje é o epicentro mundial da pandemia. É aqui onde morre mais gente por dia. E há um ano atrás eu gravei um vídeo dizendo que isso poderia acontecer. Muita gente achou que era exagero. Houve, inclusive, quem disse que era impossível, que isso jamais aconteceria. Pois bem, agora que chegamos ao que eu havia previsto, é importante dizer que o abril, se março foi um março negro, um março tenebroso, melhor dizendo, o abril será despedaçado. Teremos um mês de abril inesquecível na história desse país. Ainda no G1 Paraíba, pessoas com síndrome de Down ou transtorno de espectro autista podem se vacinar hoje. O governo da Paraíba convoca 145 médicos de forma emergencial para o combate à Covid-19. Governador cria comissão para organizar vacinação de profissionais de segurança pública da Paraíba. Esses os destaques do G1. No Paraíba Online, Prefeitura Municipal de Campina Grande lança auxílio municipal e distribuição de cestas básicas.
Ministério Público de Contas e TCE pedem suspensão da compra de celulares para vereadores pessoenses. Papa Francisco, Evangelho está sempre ligado ao braço de uma cruz concreta. Aumento salgado no preço dos remédios neste começo de abril. Prefeito anuncia o novo coordenador do PROCON de Campina Grande. Foi nomeado hoje. Essas as principais manchetes de capa do Paraíba Online, que ainda traz uma outra manchete muito interessante. Câmara Campinense suspende pagamento de contas de celulares de vereadores. Agora, os vereadores terão que pagar nas suas próprias contas. É um marco na história política de Campina Grande. Paraíba Rádio Blog. Câmara de João Pessoa adia a licitação da telefonia para ouvir recomendações do TCE. Conselho Regional de Medicina do Estado da Paraíba elege nova diretoria. Prefeitura de Campina Grande aplica modelo 100% online de cobranças do IPTU 2021 e reduz custos históricos na arrecadação. Esses os destaques do Paraíba Rádio Blog. No blog do Max Silva, Campina terá auxílio emergencial municipal e distribuição de cestas básicas. Secretário explica como será a habilitação gratuita para motoboys na Paraíba. Uma ação aí do governo do estado. No blog do Márcio Rangel, destaque é que Câmara Municipal de João Pessoa suspende a licitação da telefonia. Braga Neto anuncia novos comandantes das Forças Armadas. Morre aos 80 anos o ex-prefeito de Coremas, médico Zé Hilton, vítima de insuficiência renal. Novo decreto será mais ameno e deve ser elaborado no sábado, com nova avaliação das bandeiras dos municípios da Paraíba. É o que revela o secretário de Saúde do Estado, médico Geraldo Medeiros. Então, depois desse feriadão, o regime de restrições e de isolamento continua, mas haverá uma flexibilização. É o mesmo erro criticado, no caso de João Dória, o João daqui, né, tem o João Dória e o João Azevedo. O nosso Joãozinho, ele está cometendo o mesmo erro do João Dória, que é fazer um feriadão e depois abrir tudo. Isso não vai funcionar. É preciso um lockdown, é preciso fechar tudo. Fechar tudo mesmo e manter fechado pelo menos durante 30 dias para conter a disseminação do vírus. E isso com uma vacinação intensa. Vacinação que ainda não é possível porque não existem vacinas. Então, esse é o cenário do caos. Né? Ninguém quer parar porque o lockdown não tem acordo político para fazer o lockdown, como mandam os cientistas. E não tem auxílio emergencial para as pessoas pararem, ninguém quer ficar confinado, não tem vacina para imunizar as pessoas. Então a pandemia, como previu o biólogo Átila Iamarino, a pandemia vai durar no Brasil, né? Vai continuar. Nós estamos escolhendo que a pandemia ela vai terminar em vários países do mundo, já está em contenção. Hoje, nós somos o epicentro da pandemia e a pandemia vai continuar só no Brasil ano que vem, durante um período eleitoral, durante um ano eleitoral. Manchetes agora do Realidade PB. Prefeito de Pitimbu, na Paraíba, morre aos 43 anos, vítima de Covid-19. O Jorge Luiz, mais conhecido como Jorge do Povão. Paraíba confirma 70 óbitos por Covid, ocorridos na terça, na quarta já foi 74. Comandantes do Exército, Marinha e Aeronáutica se demitem, outros já foram nomeados e estão aí a ver se esses comandantes do Exército irão fazer campanha eleitoral para Jair 2022. João Pessoa começa a vacinar pessoas com 60 anos ou mais nesse fim de semana. Bruno lança programa Superação de apoio às famílias e estímulo à economia de Campina Grande.
Ministério Público pede suspensão da compra de telefones celulares dos vereadores de João Pessoa. Correntistas podem gerenciar limites do Pix no aplicativo do banco. Doação de alimentos pela Prefeitura para instituições sociais ultrapassa 23 toneladas em João Pessoa. No Hora Agora, site aqui de Campina Grande, tem uma nova coluna de Alessandro Souza, Cidades Fechadas e Aviões no Chão. Paraíba vai credenciar empresas para receber tributos via cartão de crédito e débito. Em Metro, consumidores devem ficar atentos com compras da Semana Santa. Remédios podem ficar até 10% mais caros a partir de hoje. Esses os destaques do Hora Agora. No Página 1PB, o site destaca, após pressão por distribuir peixes estragados, Prefeitura de Pocinhos fará nova distribuição nesta quinta. Mais de 180 mil doses de vacina contra a Covid-19 chegam à Paraíba. O site traz detalhes de como será a habilitação gratuita para motoboys. Nesta quinta, Paraíba tem 14 pacientes em fila de espera por leito com Covid-19. 14 pacientes aguardando uma cama. Prefeitura de Campina Grande quebra paradigmas, aplica modelo 100% online de cobranças do IPTU, reduz custos na arrecadação e colhe resultados históricos. Esses os destaques do Página 1PB. No Paraíba Todo Dia, um pacote econômico lançado pelo prefeito Bruno Cunha Lima é o grande destaque. O prefeito lançou agora pela manhã esse pacote econômico que busca auxiliar as pessoas em dificuldade. É o auxílio emergencial para famílias afetadas pela pandemia. Preço do pescado mostra uma grande evolução. O pescado está mais caro na Paraíba e é 150% a variação do peixe, do preço em todo o estado, é o que diz o PROCON. Esses os destaques de capa de hoje do Paraíba Todo Dia. Muito bem, senhoras e senhores, vamos ficando por aqui no podcast de hoje. Amanhã tem mais. Eu finalizo aqui fazendo um apelo, reforçando, né, o apelo feito pelo cientista Miguel Nicoleles. Opinião, todo mundo tem uma, mas a opinião de um cientista, ela precisa ser levada em consideração. Um pesquisador como Miguel, ele deveria estar sendo homenageado no Brasil, deveria estar sendo exaltado, deveria estar coordenando o esforço nacional para superar essa pandemia. Mas o Miguel, ele está sendo ignorado, ele é persona non grata, e o que ele diz vai de encontro aos interesses políticos. E os interesses políticos e eleitorais, senhoras e senhores, são os interesses que estão nos guiando nesse momento. Governadores e o próprio presidente da República estão interessados na campanha eleitoral. Todos eles acreditam que daqui a pouco passa essa pandemia e aí é preciso que ele tenha um argumento narrativo, uma história para contar, que seja aquela que os eleitores querem ouvir. E é por isso que eles estão fazendo o que estão fazendo e colocando a vida dos eleitores em risco. Você está vendendo o seu voto e vendendo a sua vida muito barato para quem está querendo comprá-la. É preciso uma mudança nessa lógica eleitoral e nós deveríamos ouvir muito mais os cientistas do que os políticos, porque o interesse político é óbvio e o dos cientistas também.
Era o que eu tinha para hoje. Tenham todos um excelente dia. Até amanhã. O Rádio é Notícia, com Arquimedes de Castro.